Olá, você está olhando um piano, uma pessoa tocando e acha que é uma entrevista sobre música. Não é, é uma entrevista sobre teatro. O teatro é uma arte milenar que encanta públicos diferentes com as mais variadas peças pelo mundo afora. Para os atores, o curso de dramaturgia traz alguns benefícios, como perda de timidez e melhora na oralidade. Por isso, a Universidade Presbiteriana Mackenzie possui curso de teatro. A ideia é dar aos alunos a chance de aprender técnicas teatrais. Depois do curso, eles colocam o que aprenderam em prática na produção de espetáculos que são apresentados para o público. Virou um curso regular, embora não seja um curso de formador de atores, é um curso livre para os alunos do Mackenzie e que ao longo desses 15 anos vem formando ou vem informando a respeito do teatro uma série de jovens universitários de todos os tipos de carreiras, né? Psicologia, ciência da computação, administração, porque é um curso aberto aos universitários. A terra é meu corpo, mas a minha cabeça está nas estrelas. Aquele frio na barriga ao subir em um palco é algo que todo ator sente. Entretanto, uma vez conquistada a confiança, a prática teatral será algo prazeroso com várias experiências e aprendizados. Já muitas vezes, venha. A gente tem um espaço que é muito diferente, que torna assim, e que é de muita intimidade, muita besteira. Você pode falar e ser o que você é, sem julgamento e sem... Ele aceita, ele abraça muito as diferenças. Então, acho que as pessoas acabam se sentindo em casa aqui. Eu acho que todas as aulas são muito divertidas, muito engraçadas. Pelo menos no ano passado, a gente fez uma peça que era bem divertida. Então, em todos os ensaios, a turma se divertia bastante. No último ensaio, antes da peça também, durante a peça, é uma energia muito boa, um frio na barriga. Para o espectador, o teatro é uma chance de se desligar do mundo e dos problemas. Para quem encena, é um momento especial para se desprender de personalidades e crenças para dar vida a um personagem nos palcos. São geralmente experiências muito gratificantes para mim, que eu entrei por curiosidade no teatro. Eu não tive experiências anteriores no teatro. Minha primeira experiência foi aqui. E gostei demais, a ponto de nas grades posteriores eu encaixar o teatro antes de montar a minha grade de aulas, para não ter que parar de fazer teatro. Um ambiente bem legal, bem tranquilo, e a gente se enturma bastante e também tem e também aprende. Aqui tem uma energia que quando você sai, você sempre sai mais revigorada, porque mesmo... É assim, você se diverte fazendo uma coisa que você gosta. E isso não tem preço.